Lilia Carini, agente de desenvolvimento aqui da Sala do Empreendedor. A semana do meio vai ocorrer aí de 16 a 20, né? Eu queria que você falasse um pouco do que vai tratar, qual é um pouco da programação que vai ter. Né? Então, a semana do MEI, ela vai trazer aí na sua programação as oficinas, né? Durante o horário da tarde, vai contar com algumas oficinas de vendas, formação de preço, da área do marketing também. E pela manhã a gente tem as rodadas de consultoria, que é pra, justamente para ajudar e para orientar o empreendedor aí como definir as melhores estratégias para o seu negócio, já bem alencado com as oficinas que a gente terá também nessa na parte da tarde. Além disso, a gente também está aí trazendo toda essa programação como uma forma de conscientizar ainda mais o empreendedor da importância também da declaração do imposto de renda, que encerra justamente dentro do mês de maio, né? No dia 30 de maio a gente encerra aí as declarações do imposto de renda, e aí já vai trazer todas as informações e por que é importante estar com todos esses dados em dias e participar também das oficinas. Além disso, está aqui também trabalhando aqui as programações para o mês de, além de maio, de mês de junho também, das ações desenvolvidas pela própria Sala do Empreendedor, no sentido de incentivar e fortalecer também esse lado do empreendedorismo e também engajar e trazer mais empreendedores para se formalizar.